Bom, eu vou tentar fazer aqui, vou fazer um conector N macho com rosca por fora, N fêmea. Esse aqui é o conector, peça, pino central e crimp. Esse conector é de crimp, então tem que decapar. Eu costumo decapar uma peça de um dedo. Eu estou usando uma faca alfa para não usar alicate profissional, que nem todo mundo tem. Eu passei um termo retrátil fino para acabamento. Isso aqui é a luva. Coloca-se a malha para trás. Tira o papel laminado. Ele iria varar tudo, né, no caso. Vendo o conector, ele tem um pino. Faz a marcação. O fio é bem rígido. Não vou precisar disso tudo, tiro um pouco, mas eu vou estanhar primeiro. Ferro de solda, eu estou usando um ferro de 60, porque o fio é bem grosso. Correto? Muita gente coloca o pino assim para estanhar. Eu não faço, porque senão o pino, além de o pino entrar, vai fazer uma borra aqui. Coloco a madeira ou a peça, qualquer lugar, para ter apoio. Eu paro, tá vendo? Ele tem um buraco. Eu paro o ferro de solda nesse buraco, para ele poder se segurar. Venho com a solda, aqui eu estou usando a solda 05. E vou jogando. Se a solda ficar muito quente, ela começa a ir para fora da peça. E isso faz borra, fica uma coisa horrível. Pronto. Tá soldado, a gente espera esfriar um pouco. Tá quente. Feito isso, a gente coloca na peça. Pronto, ele entrou. Essa malha aqui, não vamos usar ela toda no caso, então a gente vai cortar o excesso. Quando é um alicate industrial, um alicate profissional, a gente corta com ele, já faz o corte na medida certa. Como eu não estou com ele aqui, eu vou usar uma tesoura. Essa tesoura pequena, ela faz o corte melhor no caso do que outras grandes, mas não é nada complicado não. Corto o excesso da malha, venho com a luva, ficou uma malhazinha, venho e tiro o excesso. Coloco a malha de novo. Esse aqui é um alicate de crimp. Vou usar essa posição aqui. Quando o alicate travar, quer abrir, você vem nessa mola aqui de trás e afrouxa. Como eu não estou precisando abrir, eu estou só ensinando. Coloca aqui e aperta. Ele não faz uma crimpagem por inteiro, então serão 2 apertos.
tá crimpado, ele não sai, o pino tá no lugar. E para fazer um acabamento, ninguém fica vendo isso aqui, para dar uma proteção também contra a água, eu aqueço um termorretrátil aqui. Esse conector, ele entra no conector desse, tá? E pronto. Esse é o N-Fêmea 180 graus de crimp.